Som tá rodando, silêncio, por favor. Silêncio, grava vídeo. Silêncio pra mim, por favor. Silêncio aí na frente aí, galera. Silêncio total. Mateu, silêncio, por favor. Silêncio. Silêncio, por favor, vai rodar. Tá fechado o tráfego. Minutinho só, dois carros. Pode fechar pra mim, por favor. O Simar falou com você onde é que vai fechar o trânsito? Fica ali, ó. Chegou, tá preparado pra rodar aí. Pede um deles pra dar uma ideia no cara. Alegria positiva. Atrás tá ok? Nossa alegria tá fechada aí. Bop fechado, todo mundo fechado. Alegria aqui fechado, hein? Quando tiver ok, me avisa. Positivo, Simar. Fala quando tiver ok, trânsito. E aí, Guto, como é que estamos no trânsito? Foi, Guto. Alegria fechada, hein? Chiquinho, tá fechado, Chiquinho, pode rodar. Ok, Maria, podemos. Vai, som. Tá rodando. Silêncio, por favor. Cidade é barulhenta, patrão. Tem que ter paciência. Ok, senhorita, podemos. Fala, Guto, como é podemos que ter aí? Mais uma ou não? Vai, Guto, libera o trânsito. Alegria que liberando. Permanece aberto o fechamento, copiou? Positivo, mas vamos até o fechamento aberto, até a segunda ordem. Acho que vai demorar um pouquinho agora para nós podermos fechar. Ok, senhor, obrigado.